Mas uma visita àquele planeta cheio de máquinas, fome, ruídos, guerra, moscas. Eternamente habitado por selvagens letrados que decidem no fundo o destino a ser seguido pelo homem. Mais uma vez eu visitava aquele chiqueiro planetário de sangue e vômito, que não chega sequer a ser considerado o centro do universo. Jogado na selva, no meio dos vermes, eu não sabia exatamente se este povo era feliz, se era triste, se era gente ou se era bicho, se era mosca ou se era máquina. Uma dessas máquinas que se vê por aí fabricando em massa um micróbio da loucura. Mais uma vez, o planeta me parecia falso em termos de existência, de vida. Uma vida que eu não conhecia, mas que deveria conhecer. Era obrigação minha, na qualidade de representante do planeta da paz. Que cantava no suplício. Não compreendo as leis. Não tenho senso moral. Sou um bruto. Vós vos enganais. Sim, tenho os olhos cerrados para a vossa luz. Sou uma fera, um negro. Contudo, posso salvar. Vós sois falsos negros. Vós, maníacos, ferozes, avarentos. Mercador, tu és negro. Magistrado, tu és negro. General, tu és negro. Imperador, velho prurito, tu és negro. Tu bebeste um licor não selado da fábrica de Satã. Este povo está inspirado pela febre, pelo câncer. Mutilados e velhos são de tal modo respeitáveis que pedem que os cozinhem. O mais sábio é abandonar este continente onde ronda o mundo para prover de reféns estes miseráveis. No planeta da paz só existe operário. Não tem nada a declarar. Não tem nada a declarar. Não tem nada a declarar. O que você acha do senhor? Não tenho nada a declarar. O fato é mesmo. Não tem nada a declarar. Não tem nada a declarar. A senhora é viva? Não tem nada a declarar. Como está a família de condição? E a família? Não tenho nada a declarar. Não tem nada a declarar. Massacre de Milai. Rock and roll. A política dos vermes, a Kodak, a linguagem, a teoria da literatura, a América Latina, o Tio Patinhas, o quintal do mundo, a síntese, os porcos, a repressão, os sentidos, a sociedade industrial, os sonhos, a fome, o paraíso perdido. A revolução sexual, gritos, sangue, o cinema, o câncer, a civilização, a necessidade da destruição da razão, a criação, o elemento, a violência diária, o luto, o vômito, o sentimento, a concepção, o universo. Cidadão Kane, lógica, no fim de ano, toda, os estudantes, poder, humanidade, comentário ideológico, história, mesa, partido, livro, África, Brest, relógio, música, câmara, ciência, liberdade, dúvida, criação simbólica, reflexão, estado. La luna,
Bragg, Alan Dean, Rita Dorgan, quando em contato pessoal com os homens rãs da equipe de resgate, anunciaram jubilosos que se encontravam em grande forma. À medida que Apolo 12 alcançava uma velocidade de 39.600 km/h, instantes antes da sua incandescente entrada na atmosfera terrestre, os astronautas observaram que Dean classificou como vista mais espetacular de todo o voo. O que vemos agora é o Sol eclipsado pela Terra. O resultado é uma iluminação espetacular em toda a atmosfera da Terra, disse Dean, e com lá colaborou na descrição observando. Olhando para a atmosfera, vemos que tem tons azuis e rosas, mas em vez de unidos, aparecem em segmentos, o que é muito peculiar. Conrad acrescentou que podiam ver raios e tempestades elétricas quando se aproximavam do planeta. Pensa que cachaça é água, cachaça não é água, não. Cachaça vem do alambique, a água vem do ribeirão. Você pensa que cachaça é água, cachaça não é água, não. Cachaça vem do alambique, e a água vem do ribeirão. Durante a qual os Estados Unidos enviaram 22 naves tripuladas fora da atmosfera terrestre. Alô, mulheres, aquele beijo para vocês realmente. Mulheres, cheguei, chorei. Tentava agora o Atlético, o Santos contra golpe, a bola... Cerca das 18 horas e 20 minutos, o presidente Richard Nixon falou com os astronautas... Palmas para o Chacrinha, que ele merece. Meus amigos... Realmente, o Brasil inteiro, e não quero que ninguém veja as minhas palavras, uma frustração, nem uma vergonha e nem nada. Eu quero apenas que vejam as minhas palavras, o bom senso da responsabilidade, porque realmente é na responsabilidade que o homem se realiza. Não estou aqui para justificar nada, porque somente a Deus cabe justificar as coisas. Obrigado.
beleza, naturalidade. Isso que estamos vendo é um crime contra a cultura. Política é para os políticos e não para o cinema. Fazer cinema é prestigiar a capacidade de quem tem. Devemos, portanto, participar da queima de filmes políticos, de filmes eróticos, para continuarmos de bem com as possibilidades do Estado. O novo cinema não tem nenhuma expressão sob qualquer prisma dramático, didático, ideológico, pois não temos chance de obter uma linguagem direta e linear como os filmes de Puri. Isso que estamos vendo não é nada. O cafonismo tropical deste filme sujo não corresponde às verdades do nosso povo. Propõe, portanto, um abaixo-assinado por todos os críticos presentes para entregarmos não só o diretor, como toda a equipe para as feras tropicais de Jardim das Piranhas. Mas como não estou aqui para agradar a ninguém, estou aqui para fazer um programa, vai doer, porque vai doer mesmo. Este juiz que apitou os Ovos Santos e Vasco da Gama é um ladrão. A vida não é mais uma sombra que marcha, um pobre ator que sem pavor e se agita no palco e depois deixa de ser ouvido, um conto narrado por um idiota, cheio de som e fúria, sem nada significar. Thank you.
Regressaram a seu planeta com expressões de assombro pela beleza da Terra em um eclipse do Sol. Em nenhum momento os novos conquistadores da Lua perderam contato radiofônico com o Centro Espacial de Houston. Apollo 12 pousou no Pacífico sob a observação atenta das câmeras de televisão instalada no porta-aviões Hornet, nau capitânia da frota de resgate. A cosmonave pareceu saltar no choque com as águas do oceano.
mas os colares de flutuação a endireitaram rapidamente. Corretamente o idioma inglês, mostra.
dizer como se faz. Primeiro chega a mocinha, pergunta as horas ao cowboy. Ele diz, então vai ver o troque, e com pose de herói. Diz, Miguel, Chesterfield, Luke, Strike, Life Boy. Nas pardas de seu neutro política, na maçã, no santo, no gozo, amor e desamor, cólera branda, vinho com água tônica, olhos pintados, dentes de vidro, grotesca língua torcida. A isso chamamos balanço. Ação! Um, dois e três. Vai aí. Uma delícia o seu frango, dona Germana. Obrigada. O senhor quer dar esse pedacinho? Não, não. Obrigado. E você, meu filho? Não, muito obrigado, dona Germana. Estou satisfeito. A juventude está atravessando uma crise violentíssima no mundo inteiro. Não se pode dizer que é o jovem brasileiro que está atravessando uma crise, mas é o jovem no mundo inteiro. Na Tchecoslováquia, na França, por toda parte a juventude está experimentando uma espécie de ansiedade, alguma coisa realmente muito difícil de definir. Eu acho, padre, o senhor me desculpe, mas eu acho que é um problema de educação. Educação em casa. A senhora tem toda a razão, dona Germana. Mas o que, que podem fazer os pais, as mães, se bem intencionados como a senhora é, em face de toda essa máquina de propaganda que é colocada contra a destruição da família? É um problema realmente muito difícil. É muito sério. É um problema que vem desde a infância. Quando o menino sai de casa para ir à escola, as primeiras coisas que ele aprende a ler, o que, que ele tem na mão? Ele tem a revista em quadrinho. O que, que prega a revista em quadrinho? Prega a violência. É o bang-bang. Se ele vai ao cinema, é um filme em série, é um bang-bang. Eu vi outro dia um filme italiano, que dizia, Dio perdona, io no. Isso quer dizer, Deus perdoa, eu não. Por toda parte, o que, que se vê? É a falta de respeito, é um sacrilégio. Eu acho que o senhor disse muito bem, falta de respeito. Exatamente. Respeito. Meu bem, receba mais um pouquinho de vinho, ao padre. Mas é como eu digo à senhora, a máquina de propaganda está invadindo os lares. A senhora veja, por exemplo, a televisão. Qual é o nível de programa que é apresentado por nossos jovens? E os livros? Quais são os livros que têm saído? O que, é que se compra? O que, é que a juventude compra? É pornografia. Livro de pornografia, pura pornografia. Os nossos clássicos, um Olavo Bilatos, um Castro Alves, um Machado de Assis, esses estão inteiramente embolorados, perdidos nas prateleiras. E se nós, professores, não indicamos em colégio, não colocamos como parte do currículo escolar, nem sequer os jovens têm noção de que esses autores existem. Minha filha foi educada no convívio desses autores. Se eu pudesse contar a vocês um pouco da minha experiência, enquanto padre, enquanto aquele que se senta do outro lado do confessionário, que precocidade. E a pílula?
Padre, eu acho que até o fim da semana teremos com certeza os vestidos para a creche. Ah. Felizmente. O seu trabalho tem sido maravilhoso, dona Gertrude. Opa! O que é isso, minha filha? Vamos, com licença. Mas o que foi que aconteceu? Você sabe o que aconteceu, seu padre? Depois que aconteceu, infelizmente você não tem mais nada para me dizer e eu não tenho mais nada para te dizer. Não sei, você acha isso mesmo? Tudo poderia ter sido diferente. Mas foi como foi? Cláudio, Cláudio. Agora entre nós passou o tempo da vida e começa o tempo da memória. Mas a gente quer segurar ainda o que resta. O tempo da memória. No elevador, a primeira vez, você se lembra? Tinha faltado luz, a gente ficou preso. Que loucura. O tempo da memória. No elevador. O dia em que a gente se conheceu naquele festival de cinema, você fazia cobertura para um jornal. Nancy, acorda. O tempo da memória é o tempo do sonho não é a vida, Nancy. Mas é o outro lado da vida. O que me consola é que a memória também vai te envolver. Talvez sim. Mas a vida continua. A memória também vai te envolver. Eu não tenho mais nada para dizer. Talvez não tenha dito. Onde estão nossos amigos? Nossos amigos desapareceram e eu não tenho mais nada para dizer. No meio daquela loucura, um detalhe eu não me esqueço. A televisão estava ligada o tempo todo no programa Casamento na TV. A televisão. E as livrarias. Os livros. Os homens reviews. A gente leu Coderlot de Laclos e achava que podia ter aquela frieza. Aquela objetividade. E o Marquês. No fundo, Nancy, aquele programa ligado era a pontuação melodramática nossa. Interna. As coisas a que a gente estava preso. Só tua mãe parecia uma personagem saída das ligações perigosas. Nós éramos ainda os protagonistas daquele programa de TV. Mais sofisticados um pouco. Mas no fundo a mesmíssima coisa. Acho que você está misturando as coisas. A mesmíssima coisa. Esse negativismo pode nos envolver como uma capa de celofane. Negativismo porque me preocupo pelo nosso futuro. Nossos amigos desapareceram. Esse é outro problema, Cláudio. O mesmo problema, será que você não entende? Nós vivemos uma história de ficção científica. As nossas mentes que estão dominadas. Essa música, a letra até parece que é para assim um namoro como o nosso, né? Hein? O candidato já deixou você na linha e saiu atrás de você. É mesmo, né? Já escolheu no escuro. De maneira que eu vou trazer a força revolucionária da música popular brasileira. A grande repórter dos carnavais, que vai ser apresentada ao nosso galã. Ah, olha aqui, Nilcinha. Pode estar certa que é o número que você causa. Você reparou que ele é mais baixinho do que eu? Você sabe que ele é jockey. Ah, é? É. Ah, mas que prazer. Ele é jockey de grandes prêmios. E ele acha que hoje é um grande prêmio da vida dele. Porque conseguiu a dama do coração na música popular brasileira. E faz questão que você, quarta-feira, vai jantar com ele. Não, ainda não. É lá.
Não tem problema, você vai apenas casar com o rapaz. Uma coisa ao menos eu descobri, o amor. Eu descobri que o amor é um balé com um sorriso. Pelo menos isso ficou, um balé com um sorriso. O tempo da memória é o tempo do sono e do sonho. O que é duro saber é que o amor às vezes não é o suficiente. Depois de tudo fica faltando alguma coisa. Anelo de Algildes, Arcia José da Cruz, Ezequiel França, Prado, Elino Ramos da Silva, Garcia Antônio, José Maria Braga de Nazaré.
Lorival Silva de Souza e o Pirajara de Azevedo Pouso. Como o contato aqui na Polícia torna mais difícil, a produção pede que o senhor deixe meu telefone para que esses candidatos entrem em contato comigo. Com prazer. A gente estará à disposição dos mesmos no telefone
cobre a nudez do amor ao relento. Um vale. Símbolos obscuros se multiplicam. Guerra, verdade, flores. Nos laboratórios platônicos mobilizados vem um sopro que cresce das faces e dissipa na praia as palavras. Gelada e murmúrio, palavra indireta, aviso na esquina, tempo de cinco sentidos, um só. É tempo de cortinas pardas, céu neutro, política, na maçã, no santo, no gozo. Amor e desamor, cólera branda, ginkgo, água tônica, olhos pintados, dentes de vidro, grotesca língua torcida. A isso chamamos balanço. No beco, apenas um muro. Sobre ele, a polícia. No céu da propaganda, aves anunciam a glória. No quarto, irrisão e três colarinhos sujos. Tenho 21 anos. Meu nome é Glória ou Laura, não sei.
Sim, eu sou uma mulher. Eu sou uma prostituta. Eu não creio que alguém possa compreender minha vida. Meus problemas são tantos que perco a conta. Eu sou uma atriz. Laura ou Glória são dois personagens teatrais. A máscara do palco grego. Me desculpe se minha voz, sei lá, não se parece com uma prostituta. Mas é que eu não sou uma prostituta. Meu nome é Lúcia. E eu estou aqui apenas dublando Itala Nandi, que é uma excelente atriz. O filme é de Rubens Maia e a fotografia de Edson Santos. Nildo Parente faz o papel de Paulo, Vera Brahim de Arlete. Bem, boa viagem. A prostituta é a mulher na última escala social. Meu nome é Glória ou Laura, não sei. Eu conheci Paulo há 2 meses, mais ou menos. Ele me paquerou. Eu estava no Flamengo. Eu costumo ir para a viração às 10. Mas quando a grana está curta, eu vou mais cedo. Às vezes saio e o dia ainda está claro. Como no dia em que eu matei. Por que você matou Paulo? De hoje em diante, vou modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar enfim. E pra começar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Não quero com isso dizer que o amor não é bom sentimento. A vida é tão bela quando a gente ama, tem um amor. Por isso é que eu vou mudar, não quero ficar chorando até o fim. E pra não chorar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Vai ser fácil eu vencer, eu já procurei, não encontrei meu bem. A vida é assim, eu falo por mim, pois eu vivo sem ninguém. Relojoeiro, atenção. Você que conhece relógio sabe que Sandox é o melhor relógio peça por peça. Sandox, relógio suíço de uso em todo o mundo. Sandox é a venda nas boas relojoarias de todo o Brasil. Geocartas S.A. cumprimenta a Secretaria de Turismo da Guanabara pelo lançamento da planta perspectiva e do mapa turístico da cidade do Rio de Janeiro. Trabalho que constitui contribuição das mais importantes para o desenvolvimento do turismo no Brasil. O tubo do seu TV queimou. Brascov troca prazo sem entrada no Rio e nas cidades vizinhas. Brascov é pioneira. Telefone 362908. Pergunte a quem tem e compre qualidade. Piedade, colchões ortopédicos de molas de crina, agora de fibras de coco, é sempre qualidade. Colchões Piedade nas boas casas. Fábrica, Rua Torres de Oliveira 267, telefone 494834. Galeria Silvestre, a Galeria da Luz. Oferta especial de Rick S.A. Rádio Telesparque Transistor para altos nacionais. Apenas 155 mil cruzeiros ou em 15 meses. Instalação grátis.
Rua Caderino 81, telefone 434990. Multicanal Omni Rei, a notável antena americana para televisão de alcance a todos os canais. Multicanal Omni Rei, novo lançamento da Telvi, a venda na Casari, Avenida Gomes Freire 52D, não abre aos sábados. Em Arnaldo Schiffer, você paga menos por madeiras compensadas, Lambris, Eucatex, Duraplac e Fórmica de qualquer tamanho. Arnaldo Schiffer, França 1126, embaixo da Banda Portugal, telefone 235234. Para combater a caspa, os cabelos brancos e desenvolver a cor natural dos seus cabelos, use a loção finlandesa à venda na perfumaria Cinelândia, distribuidora dos produtos Canit 7 de setembro 115. A perfeita modificação na suspensão e direção de mais de 1.200 aeroíris, inclusive dos anos 65, 66 e Itamaraty, é prova de garantia do ferreiro de bom sucesso. A Rua Teixeira Ribeiro 139, telefone 30362010. Você só tem disco de merda. Porque não gosta de Roberto Carlos, é? Detesto, não, detesto. Adoro. Sinto ligada a ele, acho ele fantástico, espetacular. Essa vitrola é uma porcaria. Pronto, vem morar aqui pra quê, hein? A vitrola é porcaria, o disco Roberto Carlos é droga. Qual é a tua, hein? Arlete é o novo personagem. Prostituta também. Mais jovem, menos experiente, porém mais rica. Glória, quando abandona Paulo, passa a morar com ela. Não sei se são lésbicas. Acho que não. O diretor também não explica o personagem. Sentindo estranha com essa saia. É a Bahia. E você ainda me pede para não correr assim. Meu bem, eu não suporto mais você longe de mim. Por isso eu vou ficar um bronca, né? Demais. Essa blusa, eu tô muito bronca mesmo, não? Corro demais só pra te ver, meu bem. Acho que é aqui do lado, ó. Se você está ao meu lado, eu só ando devagar. Esqueço até de tudo, não vejo o tempo passar. Mas se chega a hora de ir pra casa te levar, corro pra depressa, outro dia ver chegar, então eu corro demais, sofro demais, corro demais só pra te ver, meu bem. Se você vivesse sempre ao meu lado, eu não teria motivo pra correr, e devagar eu andaria. Eu não corria demais, agora corro demais, corro demais só pra te ver, meu bem. Tchau.
Quantas vezes você já foi para a cama? Eu? Umas 300 mil vezes. Tantas vezes quanto fui solicitada. Meu caso é faturar. E você fatura? Mais ou menos. Já houve épocas melhores. Mas eu já estou cheia de homem. Cheia. Mas o que eu posso fazer? Por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Você não precisa disso. O meu amor. Você veio aqui preencher meu saco, foi? Você. Laura. Que merda. Laura, escuta. Glória. Você não vê que essa vida não dá camisa pra ninguém? E a negação dá? É diferente. Será que você não entende isso? Eu me sinto muito sozinho. Dá porque quer. Tem mulher aberta dando sopa por aí. Elas não me interessam. Não dá pé, filho. Eu quero ter a minha vida. É nojento te ver apanhando homem na rua. Se esqueça nem um segundo que eu tenho amor. Escuta, Paulo, o que é que você está querendo, hein? Ou você para com essa frescura ou acaba zarando a tua vida? O meu amor. Não seja fresca. Por você. Mas como é grande o meu amor por você. Deixa o dinheiro, hein? Thank you.
it right? Was it wrong? It's a song, it's a song. It's just a song. You don't have to be afraid. It's just a song. It's just a song to your heart. Water, water falling over the trees and the sea by you and me. Oh, would you like to sing with me? Talk with someone, I'll do in my own way, in my own way, in my own way, in my own way. You don't have to be afraid of me. I am no speaking tree. I am a good, have your good kind of an shut up, you don't say a thing. Little deuce of my heart, I am afraid that I'm alone. I love people, I do want to stay with them, but the sea is calling me. The sea is calling me. The sea's calling me. Mr. Shakir. Quem terá fósforo? Fósforos! Fósforo, por favor. Ó, César. Câmbio.
você tem que falar alguma coisa. Nós agora estamos treinando para não precisar mais falar câmbio, Mora. Pode ser que nós consigamos não falar mais câmbio. É impossível. Porque daí a gente... Depende de quê? Depende de uma vontade nossa de querer ligar, entendeu? Liga, toca. Liga, toca. Desliga, desliga. Opa. Fala. Fala de quê? Fala, desliga. Depende da vontade. Depende da vontade, que nem fosse ponto e vírgula. Ponto. Vírgula. Ponto, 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 ponto. 10, 10, 10, 10, 10. Ok, amor, agora vamos falar de outras coisas. Ponto, ponto. Por exemplo, do café. Do café, café solúvel, café society, café mulher, café, café, café. Quem é? Da manhã. Da manhã? Do amanhã? Da manhã. Da manhã? Que manhã? Agora é de tarde, minha neném. Não, primavera da manhã. Ah, primavera da manhã. Esse papo eu tô por dentro. Como é que é o negócio da springtime? O que você falou? Springtime. O quê? Springtime. Primavera da manhã. Plantão. Plantão. Todos separados, mora. Primavera. Primavera. Vera, la mia prima. Tua prima? Sim, a minha primavera, ela conosce. Não. La primavera. Já mangiata. Oh, sicuramente. Forse non sarebbe troppo gentile della sua parte, signorita. Direi, signorina, signorina, scusi tanto, signorina. Non sarebbe tanto gentile della sua parte fare delle cose così assurde come camminare nella mia testa, capisci? È quella cosa che non è giusto da farsi. Teorema. Teorema è la vovozia, sono Luis. Luiz é a mãe. Luiz é minha mãe. Meu pai é Sal. Meu nome é Luiz Sal. Luiz Sal. Sal, etc. Três baratos que aquele cara, como é o nome dele? Renato Amaral, Gurgel Guimarães, Gonçalves Dias, poeta, vagabundo, mulher, rendeira. E a filha dele é Sal. Ah, ela fez o câmbio somente para isso hoje. Aqui a rádio Pum Pum Pum, irradiando da onde você não sabe. O mundo está perdido, meus amigos. O momento é da salvação. Agarre-se quem puder. Os anjos, todos os anjos, clamam a Deus para sempre. A Deus. Os anjos. Tava lindíssimo, bebê. Olha, eu acho o seguinte, vamos tirar outro som. Tem algum outro instrumento musical por aí? A voz da gente, pode dar pra tirar um som. Calma. Mimi, minha mãe. La boheme. La boheme. Padre Mimi. Padre Mimi. Boheme. C'est comme la chanter la bohème, je sais pas, tu sais, je suis un peu complètement oublié des choses qui sont passées. Je suis romantique, j'aime la bohème, Anna Karina. Karenina. Karenina. Cambio. Anna Karenina, entendi a mensagem. É difícil fazer poesia através da televisão, mas é possível. Comunico aos senhores presentes que é possível falar através da televisão. Programa Rádio Pintum, transmitindo não se sabe da onde. Você está lá, você está aqui, você está por aí. Cambio. Dá a linha para seguir. Mais um minuto é egoísmo já, egocentrismo total. Perdão, querida. Narcisa. Margarida. Papelote. Concubina. Homenzinho. Bobulina. Bandolina. Tum. Você fugiu, hein? Onde foi? Garoto São João. Tome xarope, São João. E não fuja. Ah, faz a tosse. Quem é? Todo mundo tossindo. Não, faça. Tosse. Quem? Peraí, porra, tá ao contrário. Tá ao contrário. Faça a tosse. Quem tosse? Sou eu. Não, peraí, tá tudo errado. Não, peraí.
Faz, tosse. Quem está aí? Sou eu. Quem? A água de colônia. Homenagem póstuma a Pedro Álvares Cabral. Alô, alô, carnaval. É uma homenagem póstuma a Dom Pedro Álvares Cabral, descobridor do Brasil. Viva o Brasil! Câmbio! Você quer parar de usar tanto tempo esse trambolho? Esse trambolho? Este trambolho ou este trambolho? Não. Ou este trambolho? O trambolho da mão pode continuar. O que não pode é o tempo que está sendo usado. Corta! Corta o quê? O que você espera que gostaria de mostrar a alguma pessoa para você? Listen, my voice is kind of strange. Listen, ascolta, è un modo diverso di parlare. I guess it, you know, want it, you should. Conta disso aí que alô, eu ouço aqui. Alô, alô, como vai daí você? Não, mas não faz aquela história de câmbio. Sem câmbio, né? Legal, então esse é um carro grande.
E dramático? É, um caso dramático. Dramático ou hidra? Hidra. Hidra. Hidra de Yara? Hidra de Yara, diz que Iemanjá é rainha do mar. Iemanjá a gente escreve com Y ou com I? Com J. Com J? É, ilungo, Gemanjá. Mas com J, J não é J só. Ilungo. Ilungo aonde? J, Gemanjá. Aí fala Iemanjá. Não, Gemanjá é Iemanjá. Iemanjá, Gemanjá. Exato, Gemanjá. Gemanjá. Ai, Diamanjato? Não, Diamanjato, ele parece que volta. Mas quanto você é estúpida, cara. Sempre que não te sembra que seja justo que se lá tenha uma volta, que me mande. Mas sim, me sembra próprio, sei muito inocente, tudo não tem inocente. Sim, appunto, cara. É uma carica que porto eu que lhe fa scoppiare da piangere, da ridere. É uma coisa incredibile. Mas sei um choco, é? Choco, chocolato. Cioccolato. Sei un sciocco. Sciocco, non cioccolato. Cioccolato. Sciocco. Sciocca. Tu sei una sciocca, una stupida. Você se afogou. Ai, sto cansado, morrendo, meu Deus. Você está tomando ar novo? Vou salvar você. Tem água na minha boca. Tem água. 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 Água, papinha. Água. Vomita água. Água. Saiu tudo da água. E agora o que tem mais? Agora tem que... Não tô respirando. Mais. Não? Não. Não tá? Não, tem que fazer assim. Assim? Assim. Aqui? É assim. Tá funcionando? Tá funcionando a maquininha. A maquininha tá funcionando, que beleza. Ai, tá saindo toda a água que tinha. Ai, tá? Quase que eu morria. Não foi morre, terrível, não? Foi terrível, minha salanassa. Foi terrível, minha salanassa. Que é que você tá falando? Isso é uma homenagem a Ed. Deixa eu ver se tem barulho. A quem é Édipo? A Ed, Sananassa. Édipo Sananassa. Édipo Sananassa. Você não gosta de Édipo? Édipo Sananassa, eu gosto dele pra burro. Eu, se fosse homem, era Édipo. Claro, a gente pode ser Édipo. Mas eu sou meio Édipo. Você é meio Édipa. Você é meio Édipa. Édipa de... Édipau. Você é uma cara de pau. Édipa da Silva. Édipa da Silva. Você é Édipa da Silva, mora. Ligação incrível dessa. Qual? Essa da Silvia, que você falou daquela outra menina que tava do lado, que era programada pra ser outra menina do filme. Ah, o que eu falei? O que foi que eu falei? Você que chamou, falou que você era Édipa da Silvia. Eu disse Édipa da Silva. Pois é, Édipa da Silvia. Você não acha legal que você tenha dito Édipa da Silvia? Espera, você tá afogado. Continua afogado. Qual é a outra coisa que a gente faz pra quem tá afogado? A gente beija na boca. Ah, não. Isso você já sabia de cor, hein? Pois é, claro. Eu sei de cor tudo. Você tá chantageando comigo. Não tô chantageando porra nenhuma. Você sabe muito bem. Ai, tá doendo tudo. E como é que a gente estrangula aqui? Aí estrangula. Aqui? É, exatamente. Ai, quase que eu estrangulei, hein? Foi, meu amor. Foi, né? Foi. Por quê, hein? Você tem vontade, talvez. Hum? Você talvez tenha vontade. Não, eu tenho vontade de ver. De ver o que tem dentro, né? É. Pode abrir se você quiser, não tem problema. Puxa, eu devia ter trazido uma faca. Ai, que sanguinária. Socorro. Fica quieto, você tá afogado. Ai, eu estou afogado. Põe a outra mão lá. A outra mão onde? Lá, a outra. Não, lá. Isso. Você às vezes não percebe o jogo, hein? É, não sei a natureza. Você quase que acertou pouco, mas depois desviou. Ah.
barato incrível. Opa, opa, dá licença, censura, censura. É censura, cuidado. Eu também não posso olhar. Né? É, ninguém pode, ninguém pode ver. Não pode ver nada. Mas é tudo igual. É, tudo igual. Igualzinho. Isso eu posso garantir, porque eu já fiz um estudo especializado, tô por dentro, mas tudo igual. Tem mosquito mordeu justo aqui, meu Deus. É, eu tô dizendo pra você que mosquito dá em cima das pessoas que pedem que ele venha. É... Grilo também, todas essas coisas. Grilo, mosquito, percebejo, borboleta. Você pede a borboleta vem. Você pede um grilo, o grilo vem. Você pede o leão, o leão vem. Leão vem? Leão vem, não vem, leão? Não, leão fica sempre leão quieto. Leão vem, não vem aqui? Ele é um tapo. Ai, meu Deus, eu tô tão desajeitada. Te ajeita, meu amor. Eu tô ajeitando. Fica quieto, você tá afogado. Ah, eu estou afogado. Espero que você coçar o nariz, que pra mim está coçando pra caceta. Ai, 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 minha perna. Eu tô cheia de mordida de bicho. Você também tá se coçando tudo. Não, você tá me transmitindo a coceira. Até agora tava perfeito aqui. Coça. Ah, não faz isso. Vem que coça. Não coça, não. Não tem nada que coçar. Vamos representar de novo? Vamos. O que você quer fazer? Vamos representar. Eu represento de máscara. Tá. Represento de máscara. Tá? Aí você fica apaixonado. Toda vez que eu ponho a máscara, você fica apaixonado. Tá, fica apaixonado. E eu, toda vez que eu ponho a máscara, eu fico apaixonada. Põe a máscara rápido. Bem. Você tá bom? Eu tava com saudade de você tão grande, sabe? Ai, eu tô gritando. Eu vim te olhar hoje, mas não deu. Você tava lá dormindo, sabe? Dormindo? É, você tava dormindo, sabe? Que bom. Depois foi que te encontrei, foi só agora quando você conheceu. O que você deixou pra mim quando eu tava dormindo? Deixei um buquê de flores pra você. Você deixou mesmo? Deixei um buquê de flores de violetas pra você. Eu nem resolvi nem falar contigo. Thank you.